Salve, salve família! Antes de começar esse vídeo, eu vou te pedir para se inscrever no canal se você não for inscrito, fidelizar com o like, compartilhar com os amigos. Mais um vídeo aí para vocês de Fortal City pro mundo. Vamos à tropa do Jota, a maior do Brasil, é nóis! Salve, salve família! Trazendo mais um vídeo de Tower of Fantasy com dicas profissionais para você do jogo mais fodástico que já tá liberado para você baixar, mas eu vou trazer algumas dicas, né? Algumas dicas não, algumas coisas para você explorar melhor o mundo, te ajudar, né, a melhorar a exploração, melhorar as coisas. Então, vamos lá, para quem tá perdido um pouco no jogo, para quem não conhece, eu vou ensinar para vocês algumas mecânicas, algumas coisas básicas também. Então, a primeira coisa que o pessoal fica muito, muito perdido é: existem quatro ícones aqui do lado do ESC, né? Obviamente, o ESC já tá escrito ali, se aperta, libera. Vocês não estão vendo, mas é basicamente esses aqui, né? Tá cobrindo ali o AD. Mas basicamente são esses aqui, o pessoal não sabe como que aperta. Lembrando que esse aqui você pega, né? Cada um desse vai te levar a um local diferente, o Adventure Log, né? Esse aqui te leva ao shopping. Então, cada um desses itens aqui te leva a coisa diferente, que você vai estar possivelmente clicando durante sua exploração. E a gente fica meio que não sabe como que apertar ali, porque não tem atalho. Então, parece bobo, né? Mas é basicamente você segura o Alt, aí libera o mousezinho aqui para quem joga no PC. E você vai e clica ali. Para quem joga no mobile, é só clicar ali, não tem erro, né? Mas no PC o pessoal fica meio perdido em relação a isso, porque o pessoal não sabe como faz para acessar aquele menu. Então é só você segurar o Alt. Show de bola! Aqui fica os buffs do personagem, né? Buff de sinergia, buff de matriz, o que seja. Aqui te ajuda a entender um pouco mais do que é que você tá fazendo, o que é que você tá recebendo de buff. Aqui é uma opção de atalhos, ó, que você tem para mudar a comida, né? Então você usa aqui a comidinha, você pode mudar ela por aqui, ó, show de bola, né? O povo também não entende muito disso. Outra que é, às vezes você tá no mesmo local que seu amigo, no mesmo servidor, você tá no servidor Vascou lá junto com seu amigo e você não encontra seu amigo. Possivelmente é porque vocês dois estão em canais diferentes, né? Existem vários canais do mesmo servidor. Então você pode vir aqui no esquerdo aqui, ó, fica aqui em cima do mapa, tá cobrindo, mas é bem aqui. Você segura o Alt e clica, vai aparecer o canal que você tá. Você vem aqui, seleciona com o mouse e digita aqui qual canal você quer ir, né? Lembrando que tem um cooldownzinho de 15 minutos por aí para você poder mudar entre um canal e o outro, mas para mudar de canal é basicamente do jeito que eu falei. Aqui embaixo tem um correio de mensagem, né, para quando você for receber coisas, receber recompensas. Então você sempre tá checando aqui, ó. É, fica aqui o correio de mensagem, você também vai segurando o Alt, né? Várias mecânicas aqui para você clicar é segurando o Alt, para quem joga no PC. Tem um modo aqui, fotografia, para quem gosta de tirar foto, gosta de postar no Twitter, Facebook, essas coisas, né? Bem de boa, é bem fácil você controlar aqui, né? Você tira foto com seus amigos, pode postar, show de bola, salva no arquivo, depois você vai lá e posta na social. Então fica aqui a câmera, né? Show de bola também, tem um mapazinho aqui, ó, que você, o mapa você pode vir através do M ou através daqui, né? Normal, esse aqui a gente já tá acostumado. Tem outro em relação às relíquias, né? As relíquias elas ficam aqui, ó, você pode equipar duas relíquias, elas ficam bem aqui onde tô passando o mouse. E uma coisa bem da hora é, quando você tá nas relíquias, você pode equipar três sets de relíquias tendo dois cadas, né? Então você vem aqui no Deploy, ó, você vê que tem um, dois, três, por exemplo, no meu um, tem essas duas relíquias, no meu 2 tem essas duas, então eu posso equipar mais outras aqui no meu 3, né? E fica aqui a questão das relíquias. Você aperta G, ó, e vê que as relíquias ali do lado direito estão mudando, ó. Então te ajuda na exploração também. Isso aqui é show de bola. Você usa aqui, aperta G, ó. Cadê? Vou usar aqui para você. Aí aqui eu tô em combate, né? Não posso ficar mudando em combate, tem que lembrar disso também. Vou tentar sair de combate aqui. Ó, vocês viram que já mudou. Então, show de bola. Uma das relíquias é esse negocinho que você usa, essa prancha de surf que você usa para andar entre água, mas você pode usar aqui também, né? Você fica pulando aqui sem parar, ó. Você consegue isso, ficar explorando bem rápido, né? Isso aqui é uma das maneiras para você explorar o mundo mais rápido. Você pode ficar usando essa pranchinha e ficar usando o jumpzinho, né? Isso aqui te ajuda bastante. Uma das mecânicas de exploração. Outra mecânica que é aqui, a que eu mais usei, a que eu mais, né, essa aqui eu acho que todo mundo vai usar, é a de você poder escalar infinito. Mas essa aqui ninguém pode falar pros devs, viu? Aqui todo mundo tem que ficar calado, ninguém pode caboetar isso aqui não. Quem falar, viu?
Ó, não vai pegar um T5 no negócio. Deus tá vendo. Então, pra quem não sabe, quando você escala, né? Você consome estamina. Quando você pula, você gasta estamina. Subindo aqui, vai gastando estamina. Então, show de bola. Tem uma maneirazinha. E vou explicar pra vocês. Quando você tá escalando e aperta espaço, ele solta, né? Ele desgruda da parede. Espaço não, control. Ele desgruda da parede. Então, o que é que a gente faz, né? Você basicamente vem, gruda na parede. Ctrl, espaço, espaço, gruda de novo. Ctrl, espaço, espaço, gruda de novo. E vai fazendo isso, você vê que não vai... Você usa o double jump pra subir sem gastar estamina, né? Quando você tá acostumado, você consegue fazer isso bem rápido. Show de bola, você consegue só... Aí só no pau, você consegue... Eita, corta, editor. Corta que falhou. Né? Você vai aqui, ó. E vai show de bola, sem gastar estamina. Você consegue subir até onde não dá mais. Então... essa aqui é uma dica bem importante para te ajudar na exploração. Tem a do você usar o dash junto com o jumpzinho, com o negocinho que você ganha no começo. Então, quando você ganha, né? Quando você ganha isso aqui, você dá dash, usa, dash, usa, dash, usa. E você consegue ir mais longe, né? Lembrando que tem o consumo do dash. Mas você consegue fazer essa mecânica para você voar muito mais longe e chegar nos pontos que você quer. Então, essas são as principais mecânicas. Eu acredito que muita gente que não conhece o jogo, né? Vai ajudar muito. Fiz esse vídeo só para mostrar isso. Tem mais algumas besteirinhas, uma ou outra, né? Tem a questão da arma também, que você consegue vir aqui, cadê a arma? E fazer 3 sets de armas. E aí você só vem aqui e muda, né? Show de bola, você meio que preseta aqui as três coisas. Mas isso aqui, para mim, é besteira. Isso aqui todo mundo já deve saber. Show de bola, acho que é isso. Deixa o like aí se você não sabia alguma das coisas que eu falei. Se você já sabia todas também, deixa o like para ajudar, né? Se inscreve no canal. Estamos trazendo 5, 10 vídeos por dia aí nesse começo, que é para lotar vocês de conteúdo. Infelizmente, 60% das pessoas que veem os vídeos do canal ainda não é inscrito. Então, todo vídeo eu peço para se inscrever, que ajuda, né, a receber a notificação. Muita gente era seguidor de outros do Genshin, de outro jogo, né, e parou de receber notificação. Então, vê aí se você está recebendo notificação ainda. De às vezes o YouTube ele trola, ele tira isso de você. Então vê aí se tá ativado o sininho, se você tá realmente inscrito no canal. Tamo junto, se você não é inscrito, se inscreve, por favor. É nóis, valeu.